Nair Fonseca trabalha no Centro Espírita de Altamira e atualmente é diretora administrativa da creche Maria Madalena, que atende crianças carentes. O instituto foi aberto ainda na pandemia para ajudar mães que não tinham onde deixar os filhos. Mas além desse projeto, o centro também faz sopa e banho para moradores em situação de rua, que recebem um kit de higiene. A instituição foi beneficiada com uma verba do Sicredi para continuar os trabalhos. E nós tínhamos a necessidade urgente de colocar câmeras. E nós não tínhamos, só até para acompanhamento, os pais, nós mesmos, né? E aí quando nós soubemos que nós fomos agraciados com esse projeto, ficamos muito felizes, porque parte dos custos do sistema de monitoramento foi pago com esse dinheiro. O resto nós temos bazar, temos uma outra série de coisas que a gente faz. O Instituto Janjão ajuda, através do esporte, crianças e adolescentes carentes em Altamira. O projeto funciona na cidade desde 1993 e, através do futebol, ensina os atletas mirins valores como humildade, comprometimento e, quem sabe, até uma carreira. Exatamente. Essa parceria com o Sicredi, a gente vai poder arcar com algumas despesas, né, que é importante, que vai facilitar ainda mais o trabalho com as crianças, porque nós já contamos com vários instrutores que trabalham com a gente, várias pessoas que nos ajudam, e mais uma vez esse trabalho é fortalecido aqui em Altamira. Outra entidade que também recebeu os recursos foi a Fraternidade Feminina Cruzeiro do Sul, a Cassianas de Altamira, que é uma instituição filantrópica, que atua no atendimento a mulheres e também famílias carentes, além de crianças, com fornecimento de materiais escolares e atendimento médico. Hoje, a instituição desenvolve uma oficina voltada para mulheres que querem ser independentes e ter uma renda financeira. Nós estamos com o intuito de atingir 100 mulheres, beneficiar 100 mulheres. Então, as mulheres da sociedade, mais as mulheres do projeto, as mães dos filhos que fazem parte do projeto Fruto das Acácias, que vão ser beneficiadas com essas oficinas. E a gente fica muito feliz em poder proporcionar isso para a sociedade, porque o projeto Fruto das Acácias já trabalha há 20 anos ajudando crianças. Então hoje nós, com parceria com o Sicredi, a gente vai conseguir ajudar ainda muito mais. O Fundo Social é uma ação do Sicredi voltado para ajudar as instituições que atuam de forma social aqui no município, com o esporte, lazer, cultura, educação e saúde, para que essas entidades possam arcar com as despesas dos projetos. Sim, sim. Todo ano, né, nós lançamos a abertura do, nós chamamos de edital, né, que é no www.sicredi.com.br/na-comunidade. A entidade entra, né, nesse site, lá ela cadastra o seu projeto, né, tem que ser através de um CNPJ, né, tem que ser uma associação, né, sem fins lucrativos. E ali você cadastra o seu projeto e nossa equipe analisa todo o projeto, faz a visita e com certeza para o ano nós teremos mais, né, entidades inscritas para podermos atender nas suas necessidades.